Esse filme, esse documentário surgiu, a ideia surgiu da minha relação com o Heleno, né? Com o Heleno Alves, o coordenador do NAC. A partir de então, eu comecei a conhecer melhor a história toda do NAC, de todo do todo tudo que ele já tinha feito, tudo que ele estava fazendo, tudo que ele queria fazer. Então, quando eu comecei a ver quanto era interessante essa história, quanto era interessante tudo que ele já tinha feito, todo esse trabalho dele, eu falei, poxa, vou documentar isso, vou fazer um filme sobre isso. Então, o filme partiu da minha relação com o Heleno, de como ele via o NAC e como isso me encantava. Poxa, como ele colocava fé, energia, tudo naquilo. E eu falei, poxa, isso é uma história bonita, isso é uma história interessante. E como está sendo para mim, pode ser para diversos alunos, até para a sociedade no mundo todo, porque na época, como eu pesquisei e descobri, a faculdade, ela existiam shows no pátio da faculdade que muita gente conhecida, muita gente conceituada no mercado da música passou por ali. Então eu achei isso interessantíssimo, porque além de shows, tinham exposições de fotografia, performance e diversas coisas. Então, quando eu comecei a conhecer, comecei a me inteirar com o Heleno, eu falei, ah, tá aí uma história para ser documentada. O NAC é o Núcleo Artístico Cultural, né? O NAC trabalha como um fio condutor entre o aluno e a produção cultural. O aluno tem uma ideia, ou quer produzir alguma coisa, ou um show, uma exposição de fotografia, ou uma performance de dança, enfim, você vai ao NAC, fala com o coordenador. Na época era então o Heleno Alves. Você falava com ele, produzia junto com você tudo que moldava a sua ideia e colocava isso no pátio ou na sala, conforme fosse mais conveniente. E então o NAC, ao meu ver, ele é de extrema importância, não só para a faculdade, como regionalmente, para a sociedade. Campo dos saberes, no teatro, da música, das artes plásticas, dos movimentos culturais e políticos que gerou a necessidade, então, de se formar um espaço que pudesse dar uma espécie de formatação, de um planejamento para essas diversas movimentos que ocorriam no pátio, nos corredores, na sala de aula da faixa. Você, como aluno, você aprende o que é produção cultural, como produzir, como você para de pensar como é e vê como é. Ele transforma a sua ideia num projeto, num trabalho. O NAC, ele faz isso. O NAC já, antigamente, há um tempo atrás, alguns anos atrás, já teve o coral, tinha uma exposição de poesia, pendurava-se poesias no varal. E, então, isso foram a maioria. Não, quase todas eram ideia dos alunos que tinham essa ideia e o NAC produzia junto com o aluno essa ideia. É um núcleo, é um setor na faculdade de extrema importância para qualquer aluno que, até quem não é artista, mas quer produzir ou quer saber como é. E, infelizmente, o Heleno nos deixou, ele veio a falecer e a história do NAC, que era. A história do NAC, ela é a história do Heleno, entendeu? Ele fundou e ficou ali até os últimos dias da vida dele. Então, virou. A ideia passou a ser, não, agora eu vou homenagear o Heleno contando a história do NAC e assim fica uma homenagem, uma demonstração de carinho que eu tinha por ele. Então, o filme. Porque, na verdade, o NAC, ele tem outros personagens muito interessantes que eu fui descobrindo. Mas sempre através do Heleno, né? Que o próprio Ivan Proença, o próprio Sadi, que também fundou o NAC. O Marcelo Vasconcelos é um amigo meu, né? Além da faculdade, a gente já se conhece. E estava chegando também a época dele se formar. O Marcelo se formou em publicidade. E eu contei para o Marcelo que eu tinha tido essa ideia, que eu estava com essa ideia na cabeça já há muito tempo e que, infelizmente, depois que o Heleno morreu, eu queria fazer essa homenagem e fui contando para ele, passo a passo, oh, eu quero fazer isso, quero fazer aquilo, e ele ficou encantado com a história. Ele falou, pô, cara, que história é maneira, pô, posso fazer parte, deixa eu te ajudar a produzir, eu posso ajudar aqui, ali, eu tenho uma noção disso, daquilo.
Então eu fiquei assim, eu fiquei, pô, claro que pô, vou precisar de ajuda. Então o Marcelo foi um grande parceiro, né, na produção do filme, assim, toda a parte, na logística também, da gravação, né, das gravações, da escolha, dos personagens e tal. A professora Maracy Guimarães, que foi minha professora, ela tinha uma quantidade de histórias assim que nossa, eu vejo uns cinco filmes ali na história do NAC. Então ela foi me contando o ponto de vista dela como aluna na época, que eu precisava de um aluno na época do NAC para entender o que era o NAC quando ele surgiu. Porque a criação do NAC foi por conta dos alunos. Eles promoviam encontros, festas, festa junina, e aquilo fazia com que a gente permanecesse na faculdade. Olha, tá bom, já dá para construir uma história de mostrar a importância de tudo que foi sendo feito. Entre todas as histórias interessantes, diversas do coral, das exposições, dos shows, das apresentações, diversas chamaram a minha atenção. Tem, por exemplo, nessa época só existia o Circo Voador para se apresentar no Rio de Janeiro. Então, muitos músicos chegavam no Rio de Janeiro, se apresentavam no pátio da faculdade, né, antes, quando não se apresentavam no Circo Voador. Então, era nomes como Cássia Eller, Lenine, o próprio Rapa. E só que o que me chamou a atenção é que, independente de qualquer história, todas tinham o dedo do Heleno. O professor Gabriel Gutierrez, ele foi, além do orientador, foi um parceiro também, porque as aulas dele me chamavam muita atenção, o ponto de vista dele em relação à cultura brasileira, né? O Gabriel tem uma visão muito legal, ao meu ver, do que é a cultura brasileira em si, e eu levei isso para o filme. Escolhi ele como orientador porque eu sabia que ele, de fato, ia me orientar a não fugir muito do tema, que é o núcleo artístico cultural e a cultura em si, em relação à faculdade. Eu sempre gosto de fazer um final legal. E eu não combinei com o Sadi um poema. E no final do filme, Sadi sempre foi muito amigo do Heleno, ele fez um poema pro Heleno. E isso para mim fecha muito bem o filme, porque é uma homenagem muito bonita, é um poema muito bonito e não foi combinado. Então é bem, bem, bem espontâneo mesmo, né? Assistam agora o documentário A História do NAC e o Seu Legado, uma linda história contada por mim, Eduardo Amorim e Marcelo Vasconcelos, que conta um pouco da história do núcleo artístico-cultural da faculdade, um pouco da história da faculdade, com uma linda homenagem ao grande Heleno Alves. Bem, a produção de sentidos no campo cultural na faixa era muito grande no período da década da abertura política, década de 80, com os projetos culturais, Nossas Expressões, os movimentos do teatro, o Mergulho no Trágico, o Mimbaquero, eram grupos, teatros, movimentos que ganharam uma dimensão muito grande e se criou a necessidade de ter algo que catalisasse, que fosse uma espécie de desaguadouro desses movimentos culturais. E aí criou-se uma necessidade essencial de ter um espaço onde isso fosse, né, o centro da pesquisa, da produção e da própria reflexão cultural. E aí, em 95, surge então o NAC, e eu estou aqui ocupando a cadeira nesse momento de uma grande personagem que foi o primeiro condutor desse aglutinador desses movimentos, chamado Heleno Alves. É assim que surgiu o NAC, essas várias vertentes,
culturais, vários campos do saber, isso no teatro, da música, das artes plásticas, dos movimentos culturais e políticos, que gerou a necessidade, então, de se formar um espaço que pudesse dar uma espécie de formatação, de um planejamento para essas diversas movimentos que ocorriam no pátio, nos corredores, na sala de aula da faixa. Eu fiz faculdade nos anos 80, entrei para a faculdade em 86, e havia um movimento cultural muito interessante que começou a surgir, acho que junto com os alunos. A faculdade era um lugar que a gente aprendia muito no pátio, né? Além das aulas, mas o pátio era o lugar onde a gente conhecia as pessoas, né? E eu acho que isso é muito importante, principalmente na faculdade de comunicação, porque você faz amizades que são para o resto da sua vida e você tem uma troca que contribui para o teu desenvolvimento profissional, que independe da formação dos professores. Na verdade, a cultura brasileira, em especial a mais popular, a tradição, é o único lugar onde o Brasil não é colônia. Já tendo como esse viés, esse olhar para o nosso território, isso já mostra a necessidade, a importância de todas as instituições brasileiras no campo da cultura educacional ter um espaço que seja o espaço que disseminador dessa cultura. E a faixa, então, seria diferente, até mesmo pelas suas características, a sua forma de cultura, do processo mesmo dos estudantes, desde a década de 40, desde os últimos 40 anos para cá, né, da década de 70, ela já tem um perfil muito próprio a isso. E essa necessidade aqui foi bem compreendida pelos nossos diretores. Então, acho que isso fez com que, né, surgisse essa possibilidade de ter um espaço para a cultura. Então, o que aconteceu, eu acho que, naquela época, assim, pré-NAC, que vai dar origem ao núcleo artístico cultural, é que haviam poucos lugares, né, onde as pessoas realmente se encontravam. A faculdade era um lugar muito legal para vir e a gente acabava ficando. Então, era praxe ter show às sextas-feiras, às 10 horas da noite. Muita gente frequentava a faculdade, vinha cantar aqui. Tinha muito efeito do Sadi, que é meu amigo de turma, e na época ele foi presidente do DCE. Então, eles promoviam encontros, festa junina, e aquilo fazia com que a gente permanecesse na faculdade e visse a faculdade como um encontro cultural, né? O Ivan Proença também trazia capoeira, trazia cordel, trazia outras formas artísticas que o aluno ia tomando contato. Vou deixar sua casa aberta com uma taça que eu quero perdido. Pra você deixar de ser incidido, vou também arrebentar a sua venda. Ainda mais dois um cristal de pimenta, tudo isso aqui você precisa. E a comida que eu dou. E nós somos xenófobos ao contrário, nós somos contra nós mesmos. A xenofobia no Brasil funciona ao contrário. Porque a xenofobia é você ter horror a tudo que é do estrangeiro, discriminar. Aqui no Brasil nem precisa, você já é contra você mesmo. As nossas coisas aqui são discriminadas no Brasil. Você vê cultura brasileira nas faculdades. Não tem, não tem. Né? E a faculdade se tornava de verdade um espaço de conhecimento. Não porque as aulas determinassem assim, mas porque você vinha a fim de saber o que ia acontecer. E nesse interesse, você tinha acesso a coisas que te modificavam. Então, eu acho que a formação cultural pré-NAC era muito importante. Surgiu o coral, surgiu o grupo de teatro. Tudo ia acontecendo, as pessoas participavam. Eu lembro que tinha concurso de poesia, que tinha varal de poesia. A gente estendia poesia pela faculdade. Então, na verdade, o núcleo artístico, o NAC, ele tem um olhar muito grande na questão de catalisar e incentivar e provocar nos alunos e ser um espaço para os alunos dos projetos. Então,
quando a gente assumiu o NAC, a gente já vinha com uns projetos, a gente manteve todos os projetos que existiam e deu uma forma de criação de selos dentro do NAC, para poder melhor contemplar os alunos nas suas, né, variações culturais, na música. Então nós temos o selo Nossas Expressões, que é onde ele tem como sentido ser um arquivo da memória viva da cultura musical brasileira. E não aguentava mais ver os caras na rádio, e a gente achava que todo mundo queria muito ser americano, queria muito ser londrino. O rock brasileiro tinha muito disso, de querer ser londrino, que era o rock de bermuda dos anos 80. Mas o Titãs e o Paralamas fizeram... O Titãs fez o Cabeça Dinossauro, e o... Não, acho que foi até o Blast Gone. Não só colocando os alunos num verdadeiro laboratório, no campo do jornalismo, nas entrevistas, no campo da publicidade, na criação de material gráfico, de campanhas, divulgação nas redes sociais, internet, etc. O pessoal de relações públicas na questão da construção e planejamento do evento, né, os segmentos da instituição no campo da comunicação, mas também trazer grandes talentos para provocar, né, a reflexão e essa possibilidade de inserir a faixa num corredor cultural. Então esse trabalho já vem num processo desde a criação do NAC com a Helena, e a gente implementou. Então Nossas Expressões têm essas características, que abrange um pouco o que era o Terças Acústicas, só que agora com Nossas Expressões ampliando mais, não só a questão dentro do auditório, mas em todos os segmentos da parte da instituição, parte, o biblioteca, onde se puder fazer o debate, talk shows e etc., e várias outras manifestações ligadas à música, palestras, debates, tudo mais. Já o Rio de Versos, ele tem como uma forma abrigar a parte da poesia, da literatura. Então, fazer brotar essa produção, né, criativa dos alunos, né, através do projeto que acontece bimestralmente no auditório, e trazer grandes nomes. Seu dorso frio, um campo de livros, tem sete cores nos seus cabelos, sete esperanças na boca fresca. Ó, tu és lindo, mulher que passas, que me sacias e suplicias, dentro das noites, dentro dos dias. Que vai o resto do poema. Essa história da mulher que passa, um dos grandes poetas sobre essa temática foi Baudelaire. Eu acho que assim, o mais importante é porque se estabelece um diálogo, né? São muitas ideias, os alunos têm próprias ideias, e assim, o núcleo faz com que eles tenham aonde ir, aonde levar esses projetos, né? Com quem negociar. No caso, o Heleno, que começou com o NAC, era uma pessoa extremamente aberta e receptiva, conhecia todo mundo, conhecia pelo nome. Então, isso fazia com que as pessoas viessem com as suas ideias e procurassem desenvolver. Eu acho que esse é o ponto fundamental. É você ter aonde ir, é você ter um diálogo, construir coletivamente, beneficiar a diversidade, né? Porque tem o roqueiro, tem o cara que gosta de outro tipo de música, e ele, como é que ele quer trazer a banda dele para tocar meio-dia na faculdade, né? Como é que ele faz isso se não se ele não conhece alguém na faculdade? O núcleo, ele trazia para ele essa demanda imensa que os alunos tinham, exposição de foto, trazia o aluno como um produtor cultural, né? Uma pessoa que produzia. Haver esse espaço, acho que fez toda a diferença para a faculdade. Tem que se colocar aí presente, atuar mais, entendeu? O Rapa, a gente faz o nosso papel, e acho que vocês são, infelizmente ou felizmente, cara, vocês têm que assumir essa. Vocês são o futuro dessa porra, gente. O Grutacha é um grupo de teatro de experimental e de pesquisa, onde trabalha com linguagens. Então, a linguagem do circo, a linguagem da mímica, a linguagem, né, da dramaturgia em suas vertentes, no épico,
no próprio teatro dramático e no teatro lírico, servir como um instrumento mesmo de transformação social. O foco sempre baseado muito na cultura brasileira, na literatura brasileira, que é uma forma de estabelecer uma relação com a vida acadêmica mais no cotidiano, no dia a dia, né? E dá um sentido para do fazer teatral. E estar assim, diretor, eu costumo dizer que diretor é um facilitador, né? O diretor é aquele que a grande virtude do diretor é a paciência, né? Porque todos podem fazer teatro, inclusive os atores. Então, é como você facilitar esse potencial do ser humano, né, no dia a dia. E aí a filosofia que a gente trabalha nesse processo da própria direção se confunde com a filosofia. Nossa filosofia de trabalho é uma oficina que a gente abre todo semestre para nossos alunos, e ali a gente trabalha essa garimpagem para o grupo. Assim que surgiu o NAC, logo da criação do NAC, nós criamos também, né, o Coral da Faixa. Né? Eu acho que foi em 1995 que nós iniciamos nossa atividade, e foi um momento muito bacana, assim, é impressionante como a gente conseguiu uma adesão dos alunos, né, dos estudantes, a animação, a empolgação com a nova atividade. Me lembro, nos primeiros ensaios, nós tínhamos 70, 80 cantores, né? Assim, era uma coisa, um frisson, uma animação muito grande, né? Muita gente com vontade de fazer arte e de usar a arte, se aproveitar da arte para se comunicar, para se expressar, né? Foi um momento muito bacana. E em seguida, com a história, toda a história do grupo, né, com o passar dos anos, a gente pôde realizar vários encontros de música vocal, de música coral, né, na faixa mesmo. Passamos a fazer encontros anualmente, né, com a coordenação do Heleno Alves, né, à frente do NAC. O Coral da Faixa caminhou imediatamente para uma linguagem, para uma identidade que tinha muito a ver com a identidade brasileira mesmo. A gente focou na identidade brasileira. Claro que nós poderíamos ter nos tornado um grupo mais de música erudita ou de música europeia, de música norte-americana, mas a gente imediatamente buscou esse foco da cultura brasileira, né? Trabalhar a nossa identidade brasileira, que é tão forte, que é tão rica. Necessidade, vontade, necessidade, desejo. Dentro da cultura brasileira, a gente ainda buscou, isso aconteceu de modo muito natural, a gente ainda buscou trabalhar principalmente com a questão da identidade negra, da identidade afro-brasileira. Né? Eu não sei se isso aconteceu como se fosse uma inspiração, uma coisa que aconteceu pela própria inspiração do Heleno pela arte, mas nunca foi uma coisa que a gente conversou, que a gente combinou isso. Isso foi acontecendo, quer dizer, isso tem a ver também com as pessoas que entraram no grupo, né? Com os integrantes que entraram no grupo. A gente, lá pelas tantas, a gente foi fazendo um recorte cultural brasileiro, onde a gente enfatizava essa herança africana, que é marcante na nossa cultura musical, né? É muito marcante, e a gente acabou desenvolvendo muito isso. Sem dúvida, a produção cultural num espaço de educação é de grande importância, né? Educação e cultura caminham lado a lado, né? Então, acho que uma educação mais completa, né, seja na área de comunicação, de jornalismo, né, como é fortemente o caso da Faixa, acho que é muito importante você ter contato com a cultura, você conhecer a sua cultura, conhecer a produção cultural do seu país. Né. Nesse ponto, eu acho que o Coral da Faixa e o NAC, né, no modo mais amplo, sempre foi muito importante.
Sou Heleno Alves, coordenador do NAC. O meu papel na questão dos eventos da faixa é fazer a coordenação de um número grande, assim, vamos dizer, de projeto de arte e cultura que tem dentro da faixa. Então eu coordeno, dirijo, enfim, o que eu puder fazer, eu estou ali para orientar a galera. Heleno é meu amigo de faculdade, né? Nós fomos estudantes juntos, eu, ele, Guto, Sadia e tantos outros, que Marcelo e Uca, nós éramos todos amigos de faculdade, ou seja, nós somos amigos de pátio. Então eu tive o grande privilégio de conviver aqui na FAS com grandes personagens, né, que passaram por aqui. Uma delas foi fundamental para estabelecer uma parceria, foi o Heleno Alves, um cara muito sensível à cultura, à arte, como tendo sempre essa questão de um olhar muito generoso para com diante quando teve na coordenação do NAC. O Heleno, a gente dizia no Coral da Faixa que o Heleno era nosso padrinho, né? Era uma pessoa muito querida, uma pessoa de um entusiasmo muito grande pelo trabalho que o Coral da Faixa realizou durante muitos anos. A gente tem uma ligação criativa, né? A gente tem uma alegria junto. E eu acho que é isso que eu lembro do Heleno. A alegria que a gente se olhava e ria, né? Com essa cumplicidade de coisas que a gente já fez. Apenas por vontade de fazer. Curiosamente, eu fiz o testamento um pouquinho antes dele passar para outro estágio da nossa vida, ficar na estágio da memória. Então, o testamento é dedicado a ele, ficou um pouco assim. Meu sangue é dos que desapareceram e não negociaram. A minha alma é dos índios, dos negros e de todos oprimidos. A minha carne deixo aos amantes apaixonados. A minha fome é de nuvens. E eu não tenho outro amor a não ser a dos loucos revolucionários. Axé, evoé, Heleno.